merda desse aí. Robô aranha esmagado. Imagina se eles tiverem autoconsciência. Essa o piloto sentiu, hein? Levante a cabeça, você ainda pode vencer. Eu só espero que robôs aranha não sintam dor. Essa o piloto sentiu, hein? Você está na frente, metade da partida. Eu só espero que robôs aranha não sintam dor. Que golpe! Só espero que robôs aranha não sintam dor. Lembrem-se de reciclar seus robôs quebrados. Restam 60 segundos. Hora da carta na manga. Sem problemas, você ainda está no páreo. Vou informar a família aranha dele. Segundos. Que tal outra rodada? Não vai parar depois dessa vitória, vai?